Para você que tem pensado em mobilidade urbana, a Honda lança um scooter com jeito de moto. Fomos à cidade maravilhosa pilotar a Honda SH150i em trechos urbanos, subidas e descidas. E constatamos que esse scooter se saiu muito bem. Embora a Honda já tenha outro scooter líder de vendas nesse segmento, é nítido que a proposta é bem diferente e destinada a outro perfil de público. Esta Honda SH, que as próprias iniciais indicam seu conceito, Small Honda, ou Pequena Honda, que é ideal para ser usada ao invés do automóvel, justamente pela sua praticidade, agilidade e economia de combustível em trajetos urbanos. Em 1984, a Honda lança esse conceito de se locomover com economia e agilidade, sem falar que é muito fácil de pilotar. A primeira, lançada na década de 1980, tinha 50 centímetros cúbicos. E o sucesso foi tanto que não demorou muito para que novas versões com motorizações maiores fossem lançadas. Mas seu estilo original pouco foi alterado. O assoalho plano e as rodas maiores são as mesmas até hoje. O segredo são essas rodas de 16 polegadas que são responsáveis pelo conforto e pela agilidade. Seu motor tem 149,3 centímetros cúbicos, com 14,7 cavalos de potência a 7.750 RPM. E seu câmbio automático CVT agradaram e muito durante o nosso percurso. Mas a tecnologia também fala alto neste modelo, principalmente nas paradas corriqueiras nos semáforos. Outro grande segredo é o sistema idling, que desliga o motor quando ela está parada e volta a religar assim que você acelera. Tomada de 12 volts, smart key para acionar o motor sem tirar a chave do bolso e sistema de freios com ABS antitravamento, entre outros itens, fazem a diferença nessa SH150i. Além disso, possui garantia de 3 anos, sem limite de quilometragem, com fornecimento gratuito de óleo em 7 revisões. E tchau, tchau, trânsito ruim!